de formato específico, enquanto outras apontam para causas naturais, como neve pesada ou mutações genéticas. No entanto, a uniformidade dos ângulos e o fato de apenas essas árvores específicas exibirem tal forma, deixam uma ponta de mistério. A floresta torcida continua a atrair visitantes curiosos, que se sentem transportados para um lugar onde a lógica parece se curvar junto com os troncos. O Som do Pacífico, o Bloop. Em 1997, hidrofones no Oceano Pacífico